motiva a ultrapassar nossas próprias barreiras. Não seja seu próprio refém. Liberte-se, aprenda, lute, transforme-se como uma lagarta em borboleta. Somos originais, únicos. E os mais diferentes são os que se reinventam o tempo todo, ultrapassam suas barreiras e não perdem sua verdadeira essência. São essas pessoas que mais têm impacto nas nossas vidas. Cause impacto. Mude. Transforme-se. Não seja a cópia, seja você. Enfrente seus obstáculos, crie o impossível. Mude o jogo da sua vida, porque somente sendo quem você nasceu para ser, você pode inspirar outros a se transformarem também no que realmente são. Olha a sua volta, quem nos acorrenta e quem tem a chave que pode nos libertar. Somos nós mesmos. Você tem tudo o que precisa. Voe. Voe alto. Biosfera. Isso daí é... Por isso que eu falo que é biosfera. Porque você cria uma esfera em que o seu pensamento começa a ficar mais positivo. Isso faz com que as coisas comecem a acontecer.